a camada original e com a ferramenta de seleção eu diminuí os olhos. Eu ajustei também um pouco o formato da cabeça e selecionei ela para copiá-la numa camada separada para poder movimentar melhor. Ajustei também o tamanho do corpo e com a ferramenta de liquefazer eu ajustei partes do corpo também e limpei a roupa para poder fazer as dobras de novo. Inclusive a linha central da roupa eu esqueci de colocar e só notei agora, então sorry. Eu refiz também a mão usando a minha de referência. Eu ajustei a gola pra ficar numa perspectiva seguindo mais a pose do personagem e refiz o olho tentando deixar a expressão bem próxima do original, porque eu gostei. Depois eu usei o cabelo original de base para poder refazer ele com um pouco mais de movimento e algumas coisas eu ajustei com a ferramenta de liquefazer também. Eu adicionei as cores dele, que é preto e branco. Aí eu adicionei profundidade nos olhos e borrei algumas partes com a ferramenta de blur. Esse olho que eu fiz no caso ele é bem mais renderizado do que outra coisa. Então, enfim, só vou fazendo ele. Depois, com a camada em adicionar, eu fiz a parte da luz e borrei também algumas partes. E com o aerógrafo eu coloquei um pouco mais de profundidade na parte de cima depois também, com um tom um pouco mais escuro de azul. Aí eu adicionei o brilho do olho que estava faltando na parte de cima e eu aproveitei para renderizar o olho um pouco também, adicionando detalhes e arrumando outros com uma ferramenta de borrar. Aí eu coloquei uma parte mais vermelha na lateral do olho, porque eu esqueci de colocar antes. E adicionei mais sombras no olho com a camada de multiplicação também. E depois eu comecei a adicionar sombra no rosto, no corpo, na roupa e no cabelo com um tom meio rosa, meio roxo assim. E adicionei detalhes em roxo com a camada da sombra bloqueada. Aí eu selecionei a camada de sombra e com essa seleção ativa eu fui em outra camada, só que dessa vez na opção de overlay, e usei um laranja saturado para adicionar detalhes em algumas partes com um aerógrafo. Aí eu coloquei a parte da luz no rosto que faltava e numa camada abaixo eu preenchi o personagem com um tom de roxo escuro com a camada de multiplicar para poder dar mais destaque quando eu adicionar áreas de luz com um aerógrafo na parte de cima, na opção de adicionar, enfim. Aí depois eu coloquei áreas de luz em volta dele e no cabelo e ajustei algumas partes renderizando a roupa com a ferramenta de borrar de novo, com um pincel mais, enfim, não tão macio, digamos assim, enfim, fui borrando. E em uma camada nova, com a tela copiada, eu mexi na ferramenta de curvas. Depois disso, eu copiei o desenho e acima eu criei uma camada em branco, com a cor branca, na opção de luz indireta, com uma opacidade meio baixa, para poder ficar uma coisa bem tipo tom pastel, entendeu? Aí numa camada de desenho abaixo, eu copiei, colei de novo e ajustei a saturação do desenho para ficar mais saturado assim. Aí eu adicionei outra área de luz azul com uma camada de adicionar e com uma ferramenta de borrar eu fui fazendo fios de cabelo soltos. Aí eu coloquei também um blur na mão e em partes do corpo com a ferramenta de desfoque gaussiano na opção de pincel. E fiz a mesma coisa com a ferramenta de aberração cromática. E por fim eu adicionei um filtro suave de ruído para dar tipo uma textura no desenho. E enfim, foi isso. Esse foi o resultado do antes e depois. Eu amei esse personagem quando eu vi, porque eu achei fofo o design dele. E eu espero que o dono do você tenha gostado tanto quanto eu gostei. E se quiserem postar algum desenho no Instagram e me marcar com a hashtag que eu vou deixar aparecendo na tela, eu vou adorar, porque, como já falei antes, isso aqui é tipo uma terapia pra mim, então, enfim, eu amo. Aí eu vou deixar, inclusive, o Instagram do dono do OC na descrição do vídeo também, caso queiram ver mais desenhos dele. E é isso. Eu espero que tenham gostado do resultado. Se tiverem alguma dúvida ou sugestão, podem me dizer nos comentários ou me mandar no Instagram mesmo, que enfim, eu vou adorar ver. É isso, um beijinho e tchau, tchau.